carreta do Viva Mulher desembarcou no bairro da Cidade Operária, levando aos moradores serviços médicos, psicológicos, jurídicos e sociais. A iniciativa do governo do estado, por meio da Secretaria da Mulher, tem como objetivo promover ações familiares e de cidadania para quem está mais distante dos centros urbanos. Além desses serviços de elevação da autoestima, através dos parceiros que vêm contribuir conosco, nós temos palestras sobre temas de interesse de gênero, violência contra a mulher, saúde da mulher, e ainda posto avançado do Cine, parceria com o INSS, onde são apresentados todos os direitos previdenciários das mulheres. Nós temos palestras também que detalham, né, todos os serviços que o INSS pode oferecer para as mulheres. E, assim, isso tem sido, assim, uma ação muito forte. As mulheres têm se beneficiado bastante disso. E para nós é uma grande satisfação ter o nosso vice-governador aqui presenciando essa ação aqui na Cidade Operária. Ele que tanto tem dado força para a Secretaria das Mulheres e apoiado as nossas ações. E o serviço chegou em boa hora para quem de fato precisa, como é o caso da dona de casa Lucinéia Alves, que aproveitou a oportunidade para fazer uma consultoria jurídica. Eu nunca tinha achado uma oportunidade de saber que eu podia um dele me ajudar a dar a pensão do meu filho, né? E eu passei hoje aqui, um moço me chamou que estava de camisa amarela e eu vou correr atrás agora, né? Ver se eu consigo a pensão do meu filho. O vice-governador Washington Luiz Oliveira visitou a carreta da mulher, conversou com as mulheres que estavam recebendo atendimento no salão de beleza, aproveitou e aferiu a pressão. Ele destacou que o governo do estado trabalha para garantir qualidade de vida aos maranhenses. Muito importante isso aqui, é um trabalho que a secretária Catarina está realizando em todos os bairros de São Luís. É um trabalho social de fundamental importância, principalmente nas áreas das populações mais carentes, né? Eu estou vindo agora de um seminário que está reunindo mais de 1000 associações comunitárias. É uma busca que o governo do estado está fazendo, no sentido de que a gente possa estruturar melhor o movimento social, o movimento comunitário no estado do Maranhão. O trabalho da Catarina, através da Secretaria de Mulheres, é exatamente nesse sentido, de fortalecer o movimento social das mulheres, dando consciência, cidadania para esse segmento tão importante para a sociedade brasileira.